aqui, aqui. Mano, tá muito ruim, moleque. Se mata, filha da puta. Sua mãe é minha. Tua mãe é minha, cansado. Os inimigos foram eliminados. Ótimo. A minha mãe é sua? A sua também é minha, então, hein? Ai, ai, ai. Essa foi boa. Que enfim, você é louco. Vamos ver como foi. Você foi até o inferno e voltou ileso. Bom trabalho. Não é hora de desistir. Volta ao trabalho.
da puta! Ainda tem 5 esquadrões ativos. Ô seu velho do caralho, escondinho, lixo, bostinha, uma bostinha do jogo, tá escondinho, não precisa matar ninguém.